Olha aí, pessoal. Essas aqui são facas únicas. Isso aqui é no shopping em Patos. Se você vier aqui no shopping em Patos, você vai ver aqui no. Como é o nome dessa loja? Frigopatos. É no Frigopatos. Agora tem umas facas top. Essas aqui são únicas. A mais cara aqui, eu me informei, é 7 mil, 4 mil, 5 mil. Essa média de preço. Agora é só faca top. Olha os desenhos dela, olha os detalhes, ó. Tá vendo? São facas produzidas com mínimos detalhes, hein? Show de bola. Olha o cabo dessa aqui, ó. Pra quem gosta de faca igual eu, procura aqui o Shop de Patos na Paraíba. É, esse facão. Parece aqueles facão dos Maia, né, Lucas? Os antigos, né? Show de bola. Ó. É, ali tem outro jogo de faca ali em cima. Top também. Mas o cara que fez essas facas, esse machadinho, o cara é um artista, viu? Tava mostrando aqui pra esse jogo de faca aqui, ó. Show de bola. Essas facas aqui maiores, elas são o que assim? Elas são facas de sushi. Ah, de sushi, é? Chinesas. Uhum. Cada uma faca dessa ela tem um detalhe, né? Assim, a. Olha só, ficou bonito demais. Né? Essas são o quê, hein? Quais? Essas? Essa daí é abridor. Abridor, são é. São facas de. Peraí que eu já te vi, viu? Uhum. Esse modelo aí é modelo. Picanheiro. Ah, entendi. Chama picanheiras. Olha essa aqui. Essa aqui é top, viu? Aí tem a javaliseira, que é essas que são pontudas. Essa daqui foi a que eu mais gostei. Quanto é essa? Essa daí é 330. Rapaz, essa eu fiquei balançado, né? Ah, não.